guris, tudo bom com vocês? Então, nesse vídeo eu vim de óculos, por quê? Olha o meu estado. Bom, nesse vídeo é um vídeo muito especial, eu não queria estar sem maquiagem sim, mas eu tenho que estar por causa do vídeo. Mas vamos começar então. Nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês um vídeo inédito. Falei muito vídeo, mas... Vou mostrar pra vocês um vídeo inédito aqui no canal, que é Recebidos. Cara, tô muito animada pra esse vídeo. Porque eu nunca recebi nada e foi o meu primeiro recebido, que tá aqui, ó. Eu recebi da marca Feito Brasil. Ó. E eles me mandaram super embaladinho, super bonitinho. Quero agradecer muito a Paula Maria, que foi super querida comigo, então um beijo. E provavelmente hoje, quando vocês estão vendo esse vídeo, eu vou estar na praia. Carnaval, né, galera? Mas como eu sou uma pessoa muito legal, eu deixei o vídeo gravadinho pra vocês. Então, eu vou abrir com vocês, eu já abri, na verdade, já testei até pra poder gravar esse vídeo. E vou mostrar pra vocês o que eu recebi, tá bom? Então é isso, vamos ao vídeo. Bom, eu tirei o óculos porque eu quis tirar. Bom, então aqui, ó, abrindo. Veio assim. Na verdade, veio tudo embaladinho, mas eu tirei tudo da embalagem já pra ser bem mais rápido, tá? E aí, esse aqui eu abri por último, né? Tava lá embaixo. Eu abri por último e eu jurei que era picolé. Porque, olha, gente, vai dizer que não parece, sei lá, umas paletas mexicanas. É muito demais. Aí quando eu abri, era um picolé, só que é um sabonete. E, se eu não me engano, eu não usei ainda esses sabonetes. Mas são sabonetes Asca Prometida e Fruto da Silva. Acho que deve ser os nomes, né? São sabonetes em barra e eu acho que ele é esfoliante. E aqui tá dizendo que tem coleção de sabonetes artesanais em formato resistente de picolé de fruta disponíveis nas fragrâncias. Carambola, coco, framboesa, jabuticaba, manga e pitanga. Então temos esses sabores, né? E eu recebi o de coco. Eu tô achando, por isso que eu acho que é de esfoliante, porque ele tem umas pedrinhas, assim, umas coisinhas meio diferentes. E... é muito legal, tá escrito já sabonetes históricos, Dom Tropical. E eu recebi o de coco e o de amora. O de coco eu abri porque eu queria ver qual era o cheiro e o de amora eu não abri ainda e eu quero testar. Eu não testei ainda porque eu tô esperando o sabonete ser neve, porque eu não quero deixar isso aberto lá, tipo, boiando. Eu quero muito usar, vou contar pra vocês, mas em cheiro, nota 10. Muito cheiroso e muito criativo, né, gente? Pelo amor. E o que eu tô muito animada, na verdade que eu já testei, vou testar com vocês no vídeo hoje, que é o tratamento facial clareador para peles com manchas ou delicadas. Minha pele não tem mancha, mas sim, é delicada. Na verdade, as únicas manchas são as olheiras, mas não são manchas e não pode passar nada pros olhos. Então, sem manchas, só delicada mesmo. E o bom dessa marca, gente, eu achei muito legal, que é uma marca vegana. Então aqui diz que ele é dermatologicamente testado e aprovado. Livre de testes em animais, produto vegano, produzido no Brasil e dermocosméticos, propriedades com propriedades medicinais. Então é muito legal, ele é super interessante, assim. Tá escrito que é enriquecido com nanotecnologia, contém removedor com óleo de romã e vitamina C, extrato clareador de limão. Então, gente, ou seja, vai clarear minha pele. Super. Vai deixar super bonito, vou testar com vocês. Eu já testei, vou mostrar o que vem aqui. Ó. Vem uma argila branca clareadora, muito show, que eu já usei, mas eu botei aqui. Essa é a logo dele, muito bonitinha, uma árvore. E aqui diz todo o processo, que eu já vi, já testei, então já sei. E vem também um hidratante finalizador clareador, que é pra botar depois, porque se ressecar alguma coisa, é bom passar um hidratante. Cheirinho super gostoso também, meio de coisa limpa, sabe? Não tem cheiro forte, assim, doce, mas os sabonetes são bem doces. Então, vamos lá testar. Assistam até o final do vídeo, que no final do vídeo eu tenho uma surpresa pra vocês aqui, ó. Vou ler pra vocês. Então, esperem até o final do vídeo. E vamos ao vídeo. Bom, aqui eu tenho um espelhinho, ó. E eu vou aplicar no meu rosto. Aqui dentro tem que aplicar uma camada bem generosa. Eu já usei umas duas, três vezes. E eu vou acelerar essa parte pra vocês não cansarem. Então, eu só vou aplicar no rosto. É que tá dizendo que não pode aplicar na boca e nem na área dos olhos, ou seja, tipo aqui assim, tá? Porque eu passei, deu uma editinha aqui, ó, que eu passei, né? Porque eu não tinha lido. Mas leiam, gente, sempre leiam o rótulo, tá? Então vamos lá.
tá dizendo que eu tenho que esperar 20 minutos. Aí eu vou esperar 20 minutos, vou secar meu cabelo, porque daqui a pouco eu vou sair, porque eu vou viajar. E é isso, agora eu vou esperar sair. E quando secar tudo direitinho, eu mostro pra vocês e eu vou lavar meu rosto com água fria mesmo, que tá dizendo que eu posso lavar com água fria. E tá pronto, aí eu passo o hidratante facial com vocês também e finalizo esse vídeo, tá bom? Então é isso, um beijo e até daqui 20 minutos. Tchau! Bom, gente, isso aqui é meu cabelo e tava arrumando minha mala, ó, tá aqui uma baguncinha. Mas ela secou e fica assim, ó, bem durinho, ó. Parece que uma não mancha nem nada, ó, bem durinho. E agora eu vou lavar ali correndo, né, porque já fechou 20 minutos e eu já volto. Bom, gente, retirei, ó, bem direitinho, só passei água. A pele, assim, dá uma vida nova já. Pra quem tem a pele muito, muito sensível, já vai começando, vai dar uma coçadinha ou vai ficar vermelho. Mas a minha é ok, ó, nem ficou vermelho. E eu passei numa espinha que tava bem grande ali, gente, a minha que deu. Então aqui, tá, ó, os vermelhidãozinhos, então eu tô olhando pra cá, você tá olhando pra cá. E agora a gente vai passar o creminho, é esse aqui. Creme facial clareador. E vamos lá, galerinha. Bem pouquinho mesmo, assim, só pega uma coisinha e dá pro rosto inteiro. Esse creme aqui vai durar para sempre comigo. Então, gente, essa foi a minha pele, esse foi o meu recebido que, assim, eu amei demais. Muito, muito obrigada, Feito Brasil. E essa linha é a Quintal. E muito, muito obrigada mesmo. Eu amei os produtos, obrigada a Paula, que foi super querida comigo. E agora vamos para a surpresinha do final do vídeo que eu tinha dito. O que será isso, gente? Vou ler pra vocês, tá bom? Eles me enviaram, veio junto com o kit, né? Vamos ver. Oi, maravilhosa! Como você está? O verão não tem dado trégua por aqui e nós queremos refrescar o seu. Mandamos nossos picolés para fazer de cada banho seu uma explosão de fragrâncias bem tropicais. Para suas seguidoras, a Feito Brasil está dando 15% de desconto nos picolés nas compras feitas em nosso site. É só usar o cupom Isabela de Melo, tudo junto, eu vou deixar escrito aqui e no box de informações. E o Melo, ele é com um L só, eles esqueceram, acho que ele botou dois, mas foi um só. E obrigada por fazer parte dessa história com a gente. Com carinho, Paula, Maria e a equipe Feito Brasil. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Quero muito agradecer a Feito Brasil, eu amei demais. Então vão lá, vocês têm 15% de desconto no site usando o meu código. Vou deixar o nome do código aqui embaixo, tá bom? E é isso, gente. Espero que tenham gostado do meu espada aí, bem rapidinho, como disse a pele, bem maravilhosa. E é isso. Um beijo. Redes sociais sempre na descrição. Se inscreve no canal, deem um like, comenta o que acharam. Um beijo. Muito obrigada, Feito Brasil. E tchau!